E aí, velho, agora você quer só ficar mexendo nesse ventilador aí? É. Como é? Abandonou os outros? Os outros vão ficar com ciúme? Não, não abandonei, não. Claro que abandonou. Olha ali as coitadinhas, estão tudo ali chorando do lado ali, ó. Se abandonou só porque chegou esse novo aí no pedaço. Fala, galera, beleza? Eu sou o Vanderlei Oliveira. Eu sou o Pietro Natel. Ah, Pietro da tela, Pietro da tela. Gente, seguinte. Mandar um beijo e um abraço, Pietro, pro Gabriel, de São Roque, São Paulo, filho da Mônica, Pietro. Sabia que ele tem 3 aninhos? Sabia! 3 aninhos, Gabriel, ó. Um beijo pra você, meu lindão. Tudo de Um bom pra vocês. abraço! Que Deus abençoe vocês grandemente. Sim! Gente, seguinte. Se você chegou no nosso vídeo agora, não Não se se esqueça esqueça de de avaliar avaliar, e deixar deixar aquele aquele like, like, parva, né, Pietro? Também se inscreva no nosso canal. sim, Ative o sininho das notificações para receber os nossos vídeos que são postados. Isso aí! De segunda a sábado às 9 horas amanhã tem um vídeo novo para vocês. Então aperte o sininho lá porque vai receber aí uma notificação no teu aparelho de celular para receber aí e vocês vão assistir a gente, beleza? Pietro, também nós estamos deixando na descrição o nosso nosso Facebook Facebook e o nosso Instagram para vocês entrarem em contato com a gente, que nem a Mônica fez aí, né? Entrou em contato conosco, do Gabriel aí, ó. Beijo, Gabriel, para você, tudo de bom. E também, gente, agora o YouTube, ele liberou. os comentários. Vamos, comentário? Sim. Então, galerinha, escreve aí no nosso comentário aí, ó. Vídeo topzera para nós ficar sabendo que você assistiu o nosso vídeo, beleza? E ó, também escreva teu nome, da onde você é, que a gente quer responder você, beleza? Bora pro vídeo, Pietro? Isso aí, bora pro vídeo! Qual? É esses aqui? É, aqui novo, tudo velho. Só porque chega alguém novo no pedaço, coitadinho dos outros, são tudo abandonado, né, Pietro? E esse aqui? Acho que, será que funciona? Ah, já vai agarrando esse preto aí, é! Sei! Adianta, agora já era, velho. Agora eles já viram que você abandonou eles. Não abandonou nada. Que tem aí? Qual que é esse? Ah, mas esse aí nem hélice tem, né? Tem nada. Você sabia que o Heitor adora esse Britânia, hein? É, o Heitor lá de Aparecida de Goiânia. Acho que é Aparecida de Goiânia. Sempre manda recado pra você. Ele falou que ele adora o Britânia Turbo. É, ele disse que gosta desse Britânia aí. Essa aqui é a parada que eu vou ter que prender bem. Que tem? Tem que prender Prender bem. bem o quê? Que a parada senão vai ficar rodando. Como ficar rodando? Ele fica assim, Ué, é pra rodar, não é pra rodar? sim, mas é que o problema é que tem que fazer uma gambiarra que ele não. Gambiarra? É, E você sabe fazer essas coisas? sei lá, ficar aqui, ó, ficar patinando. Deixa a gente ler, não patina. Ah, Assim. entendi. É que ele ficava assim. Entendi. Só que agora eu fiz uma gambiarra pra ele não. Caramba, hein? É que você fica colocando a hélice de outro ventilador nele, né? Eu vou pegar agora um de barulhento. É, esse é o escandaloso da turma, né? É, esse daqui. Ah, não, tem outro escandaloso ali que é esse. Tem? Sempre tem, ó. Toda a turma tem o que fala demais, aquele que é quietinho, né? É, tem um E aqui. esse aí é o escandaloso, né? É, tem dois escandalosos Tem aqui. dois escandalosos? É, aquele pretão ali também, escandaloso, sai pulando por aí. É? Show de bola, né? Agora temos um aí quadradinho, né? Esse aqui é quietinho, não faz muito barulho, né, Pedro? Esse quadradinho, né? É, esse daí não faz Esse não é nada. muito de conversar. É, mas tem um. Tem esse daqui, ó. Esse aqui também é quietinho. Esse também é quieto, ó. Sabe que é o ventilador eu mais gosto agora? Qual? Aquele ali escandaloso ali. Qual? Aquele mundial ali escandaloso. O mundial de trás lá? Mas ele é muito exibido aquele. Faz uma barulheira. Nossa! Quer se aparecer, né? Eu gosto dele. Ah, é? Ih, soltou. Soltou aí, é? Soltou capim. É. Tá ótimo, polaco. É, você agora tem quanto ventilador mesmo? Oito? Oxe, caramba, daqui um dia não tem que mostrar um por um pra galerinha aí, teus ventiladores. Oito ventilador, velho?
Caraca, moleque! Daqui a pouco eu vou ter 10 ventiladores! Ô, louco, 10! É muito ventilador, não é? Eu já tenho 8, que é 4 mais 4. Caraca, minha, pior que é mesmo, hein? 8 ventiladores nessa casa, nossa! Fora. Aqui, ó, ah. Tem 4 aqui e 4 lá. Fora aquele ventilador de teto que tem lá em cima, né? É, então eu tenho 7. É? Não, eu tenho 9. 9? E daí tem, o que mais aí? Tem esse, e esse pequenininho aqui, esse exibindo ali no chão ali? É, esse aqui é de luz solar. Como assim de luz solar? É luz solar esse daqui. Esse aí funciona com energia solar, né? É. É, esse funciona com energia solar. Nossa, peso. Por, o que tá acontecendo? Você tá soltando? Dá pra ligar ele também na pilha. Ah, então não é só energia solar que ele funciona? É energia solar. Da pilha, tá? Ah, dá pra usar uma pilha? Tá, eu vou tirar. É? Está aqui, eu vou colocar outro fiozinho, que é o negativo, o branco é o negativo e o verde é o positivo. Ah, é? Uhum. Ah, então quer dizer que cada um... Olha, olha, olha a minha mão, pai. Olha, cara, ele funciona com pilha também. Show de bola, hein? Aí, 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 você viu só? Também funciona com energia solar, né? Uhum. Legal, cara. Tem um painelzinho aqui atrás. É, esse é o espelho solar dele. Uhum. E esse outro da frente aqui, o que, que é? Daqui é solta água, tá? Tá. Solta água? É, esse daí solta água, ele tá entupido. O que que tá entupido? Aqui é a paradinha pra soltar. Então tem que arrumar. É, tem que arrumar. Esse aqui também, ele é um que anda. Que anda? Como assim? Esse aqui também anda. Como que anda? Não entendi. Ele faz isso. Tipo, ele tá assim, né? Certo. Ah, o que que significa? Ah, e ele fica rodando? É, ele fica rodando assim. Ah, é? Então é. Como que é? Liga pra me ver. Ele é que aqui não vai... É que aqui ele anda mesmo assim. Ah, aí, ó. Aí. Ah, ele fica se girando. Ah, mas tá muito devagar, né? Mas tá rodando. Não dá, pra, não dá pra deixar sozinho, senão ele tem que cair, né? Ó, cai. É, ele tá rodando aí. Parece que ele vai voar, né? É, tá se preparando, né? Se preparando. É, eu vou desligar, senão ele vai cair. É, ventilador que não falta aqui em casa, galera. Se for lá no quarto do Pietro, tem um monte de ventilador de brinquedo, né, Pietro? É. Esse Pietro, olha. É, daqui a pouco sabe quantos ventiladores eu vou ter? Quanto, ó? 100. Ô, louco, pra que tudo isso, ó? Ué, daqui a pouco não vai caber mais ventilador nessa casa. Caramba, também, né? Todo mundo quer dar ventilador pra você. Aí, galera, quer mandar um presente pro Pietro, manda um ventilador. Né, Pietro? É, só ventilador. É, Pietro, ao invés de ganhar outro tipo de coisa, quer ventilador. Eu nunca vi desse jeito, né? É, também, às vezes, eu ganho outro tipo de brinquedo. Ah, é? Do que você ganha? Eu ganho, às vezes, algum... Às vezes eu ganho ventilador, ventilador, ventilador. É, ventilador, é só isso aí. Ventilador que não acaba mais. Sério mesmo? É. O que você vai aprontar, velho? Vou ligar tudo. Não. Tudo nada, você não tem tomada pra todos. É. Agora me dei bem. Agora me dei bem, agora já era. Agora não tem mais tomada pra todos esses monte de ventilador teu aí. Sabe qual é que eu liguei o escandaloso? Qual que você ligou? Ah, você adora esse barulhento, né? Eu adoro. Olha, cara. Eita, mas olha. Ele vai ligar sempre o escandaloso. Ué, o preto não ligou, Pedro. Ah, eu desliguei, esqueci dele. Ligou ele? É, eu acho que ele não tá travado, então vou colocar ele aqui, ó. Por quê? Eu acho que ele vai girar, ó. Ah, ainda bem. Ainda bem, aí ó, não liga todos agora, só liga esses 4 aí. Ah! O que você vai fazer? Hã? Aí ó, ligou, cara. Ah, você viu aí, Pedro? Ele ligou, deixa eu colocar ele assim, que é essa frente. Por quê? Essa é a frente dele. O que, que é frente dele? Cara, que não, agora ficou de costa pra eu... Vai, né? Ele tem que aguentar o pé, os pés dele ali, que é meio curto, né? Tem que aguentar e segurar ele, né? Ah, ele tá virando quando
que que tá virando? Nossa, aqui é pra bater. Não tá virando não, cara. Tá virando aqui, ó. Tá virando. O que que tá virando? Tá virando assim. Não, ele nem vai virar, velho. Não tem perigo. Eu achei que vai virar. Não vai virar. Não, tava virando. Ah, você que vê coisa que não existe, cara. Não, é sério, ele tava virando. Tava virando nada. Tava assim, ó, já. Já tava assim? Lembrando, você sabia que eu fui hoje na igreja, né? Ah, é, que benção, né? Tem que ir na igreja, né? Eu tem que falar pra galerinha aí na igreja todo domingo, todo dia também, que tiver culto. Eu quero te falar uma coisa. O que que foi? Eu fui na escolinha, olha o que eu fiz. Você participou da escolinha da igreja hoje? Uhum, e o que que fizeram lá? Uma aranha. É uma aranha da Viva Negra. Ai, eu tenho medo de aranha, velho. Ah? A galerinha gosta de aranha? Olha, ela me picou aqui, ó. Picou você? Ó, oh, tá vendo? Ai, ai, ai. Caramba, hein? Essa aranha aqui. É, que perigo esse tal de aranha. Aranha é perigoso, oh, galerinha. Não mexa com aranha, que aranha é perigoso, né, Pedro? É, só alguns grandes podem mexer. E quem é grande que mexe? Aqui tem um que mexe bastante aranha. Quem que mexe? Ah, e você é grande? Não, um dia eu toquei, matei ela, saiu e ela... Nossa, eu toquei nela, ela saiu voando. Ah, voando. Aham, essa aranha tinha asa, né? Não, existe, mas... Você sabia, pai, que tem uma coisa que você não sabe? Eu sabia que tem coisa que eu não sei? Deve ser mesmo. Esse ventilador aqui... O que que tem? Qual deles? Esse aqui, ele tem um timer, você sabia? Tem um timer? É, ele quando é, se você quiser que ele não ligue muito, só colocar bem pouquinho dele, vai... Ah, é? Ele tem tempo, é? Dá pra programar ele? Ele para de... Caraca, eu não sabia desse negócio, não? Não, é mesmo? É, que show de bola esse ventilador que te deram, né? É, sabe quem deu? O amigo da mamãe. Ah, é? É, eu achei o Rodolfo. Rodolfo? É, o chefe dela. Ah, legal, cara, é isso aí. Ó, oh, hoje você deu bem, hein? Hoje você deu bem. É, o papai arrumou esse ventilador, né? É, antes ele tava cheio de gordura, ele ficava assim. Ele tava precisando lubrificar, né, filho? É. Também é essa aí. Dá pra colocar nesse aqui. Dá, é? Uhum. Dá pra colocar aí, é? Sim. Oh, show de bola, show de bola. Show de bola. É isso aí, Pedro. É isso aí. É isso aí. Agora eu vou embora, vou descansar. Vai ficar brincando aí? Ah, é? Amanhã você tem trabalho a fazer, né? É, amanhã... Amanhã tem trabalho pro Pietro. Eu vou ter que ir correndo por aí. É, agora você tá sossegado, né? Acabou as aulas, tá de férias, né? Aham, só... E quantos dias falta agora? Pra quê? Pra eu assistir as aulas. Voltar? Aham. Ah, hoje é dia 11... Não, hoje não é. Que dia que é hoje? Domingo? Não sei. Ah, dia 19 eu sei que você volta a estudar. Dia 19? É. Dia 19 falta aí. Falta alguns dias pra você voltar. É. Aproveite as férias que ela é curta, hein? Aproveita. É. Tchau, Pedro. Fui. Tchau. Fui. Até o próximo vídeo, amor. É, até o próximo vídeo. Tchau. Tchau, galerinha.